Ê, gol! Vem pra cá agora, filho, ó, deixa os meninos jogar. Miguel. Gol, filho. Pega a bola! Ai, que gracinha, é muito bonitinho. Corre! Pega a bola dele, filho! Aí! Vai pro gol agora! Chuta pro gol! Ah, Neymar! Cai, cai! Vamos! De novo, vai! Até chegar no gol, vamos! Corre! Vai lá, até chegar no gol! Chuta! De novo! Chuta de novo! Chuta! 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 Aê! Gol!